Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer aquele spray, sabe aquele sprayzinho que vende na farmácia para garganta irritada? Gente, isso aqui é um santo remédio, viu? A minha garganta fica irritada, a única coisa que sara a minha garganta é esse spray aqui, ó. O tanto que eu vou fazer aqui, dá para você usar uns 3 dias se você colocar na geladeira, tá? Então, esse spray eu vou fazer de hortelã, gengibre e mel. E é 200 ml de água, mais ou menos, tá, gente? Então, o que que você vai fazer? Você vai colocar a água para... Vamos começar colocando a água para ferver, tá bom, pessoal? Vamos lá. Aí, pessoal, minha água já tá fervendo. O que que a gente faz? Pega o gengibre, né? Aqui, ó. O gengibre aqui, ó. Você pega o gengibre, coloca aqui na água, junto com a hortelã, gente, ó. Coloca o gengibre, a hortelã na água e deixa... Aí você pega, abafa com a tampa e deixa por uns 10 minutos, tá bom, pessoal? 10 minutos. Então, gente, passado os 7 minutos, viu, gente? Eu falei 10 minutos, mas na verdade 7 minutos já tá bom, já é o suficiente para sair as propriedades do gengibre e do hortelã. 7 minutos tá ótimo, viu, pessoal? Depois que ferveu, vamos agora coar ele, tá bom? Vamos lá? Então, gente, aí depois que a gente coou todo o chá, ó, tá aqui dentro. Coloquei 2 colheres de mel para adoçar, né? Coei todo o chá, adocei, coei com a peneirinha mesmo, né? E aí eu vou deixar esfriar. Depois que esfriar esse chá, eu vou colocar aqui dentro do meu borrifador, que eu já comprei na farmácia esse borrifador justamente para isso, né? E vou aplicar diretamente na minha garganta, ele depois que ele esfriar, que ele tiver frio. Vou aplicar toda hora que eu tossir, toda hora que minha garganta estiver irritada, por 3 dias. Gente, é muito bom. Isso aqui é um santo remédio para a garganta. Tá bom, pessoal? Se você gostou dessa dica do meu vídeo aí, ó, deixa o seu like, se inscreve no meu canal, compartilha esse vídeo, porque assim nós podemos ajudar muita gente que sofre de tosse alérgica, essas coisas, né, pessoal? Então tá bom, um grande abraço para vocês. Tchau!